mostrando as cores aqui, ó. Olha que cores lindas. Vou pegar os outros aqui. Esse do lado direito é o caramelo. E esse do lado de cá dá pra pegar o nome direitinho, que é o nome na lista. Olha esse garota da capa, minha filha, que coisa perfeita. É, esse daqui, ó, que eu balancei, é o mais nudes. Não, os esmaltes estão assim, ó, perfeitos. Pra quem gosta de cor, olha. Tem esse amarelo aqui lindo, que é o Dias de Sol. Tem esse verde água maravilhoso, que fica lindo na unha. E esse azulzão, que é maravilhoso. Eu amo, acho lindo.